vai pegar ali, vai. Vamos tirar uma foto. Aqui, ó. Não pega o pé da sombra? Segura aí, Jorge. Tá aparecendo isso, galera? Sim. Tá? Ah, lá, tá com broia aí, ó. Fala que tá com broia. Fala aí. Isso daí são tudo umas meia trilha, isso daí. Meia trilha?